Viram coisas diferentes, nunca se viram. Viram como se semeia o arroz, transplanta, etc. Muito arroz produzido lá. Nós também queremos captar aquele médico que lá estão utilizando. Aquela gente vimos que tem uma união. Dizeram, quando vocês chegam lá, procuram de ser unidos. É quando vão melhor produzir. Vana muera kachicho makhala kachicho no lima, no mona kuverna wapu ya rikini. Se vocês tiverem unidade lá e trabalhando bem, o governo há de vos também apoiar. É muita coisa que viram. Porque é diferente lá e aqui. Não liga na ovo, não. Nada. Ele apoia. Irica, nem mexe. A no ouro, o que há, ele apoia. Ali dizem, apesar de o Malawi ser pequeno, eles conhecem como trabalhar, como tratam o país deles. Até a tua tele, ori, para que não é nunca eu manhã se eu não na tua tele de Malawi. A maioria todos são africanos, eles têm casas de chapas. E aí, eu pôr nevo. É isso que eles já viram. Até ele era, oh, ni hosukuru venchi o woni velela to kwene ale ni pia ka mpako Malawi na hachi won lehu ilapo no jiwani so pia ni graças a Deus por ter nos acompanhado o nosso responsável daqui do distrito já fez nos conhecer um país que nós nunca temos chegado né no lumo ohi wa a língua de lá é diferente com a essa daqui. E aí, eu penso que o Ruivo vende. Vamos agradecer muito. Então, se esse ano trazemos uma pessoa de Malawi para vir a trabalhar aqui em Narijo, fazer isso de regar o arroz, você vai trabalhar com ele? Ele não, na Uiha Kati, ele é aquele, tu moça para o Varantuco. Nimon Varana, tu moça. Nimon Varana. Muito bem. Asante sana mama, kushukuru. Asante. Asante, asante. Levamos 11 pessoas até Malawi e havia... Eram 3 mulheres vocês, não? Era 3. 3 mais uma de Majum. Uma de Majuni. E 3 de Marupa. De Marupa. Havia uma colega da senhora aqui de Narijo. E a outra estava de onde? No. Nayaje, ¿no? Ah, y Aranca, no. Y Peles, o Telewe. ¿Cuántos días estuvieron, ha dicho? Pues el viaje fue de 4 días. Un día para salir de aquí y llegar a Malawi. 2 días de visita de Malawi. Y volver. Y último día. Viaje. Muito bem, podemos ir apreciar a horta e o pomar. Muito bem. Gracias. Bastante. Bastante.